Muitas vezes nós nos apegamos a coisas negativas. E muitas vezes nós temos a mania de acumular coisas, amontoar sentimentos negativos. Então nós somos, todos nós somos parecidos, nós somos acumuladores da falta de perdão. Nós somos acumuladores dos rancores. Nós somos acumuladores das inúmeras situações que guardamos sem soltar. A ex-esposa, o ex-marido, o ex-noivo, a ex-noiva, o antigo patrão. Sabe essas coisas? Muitas vezes, aos objetos que ficam empoeirados na estante. As roupas que guardamos para usá-las em uma ocasião especial que pode nunca chegar. Ah, mas eu tenho. Se acontecer, eu tenho. Se acontecer como se diz, uma festa de gala, eu tenho um vestido. Está empoeirado, mas eu mando no tintureiro, mas eu tenho. Sabe essas coisas? Só fica ocupando espaço, poeira, ácaro e assim vai. Então, se você for analisar, nós somos apegados. Somos muito apegados. E nem nos damos conta disso. E dessa maneira, vamos trazendo para nossas vidas um ranço, as manias, e nos tornamos seres, às vezes, com os distúrbios emocionais que trazemos para o além-túmulo. Quantos espíritos, porque ninguém morre, a vida continua, quantos irmãos ainda estão com coisas acumuladas? Quantos? E aqui, depois do plano espiritual, continuam. Tudo é meu, onde estão minhas coisas, ninguém pode mexer. Eu tenho ciúme das coisas, então tem pessoas que têm ciúme da esposa, do marido, do noivo, da noiva, tem pessoas que têm ciúmes das amizades, tem pessoas que dizem assim, você só conversa com ele, não conversa comigo. Apego, loucura, sofrimento. E tudo isso forma, sabe o quê? Uma vibração densa que nos impede de ver o sol. Nós ficamos entediados, né? Não, a gente começa a reclamar. Tudo acontece comigo, ninguém me ama, ninguém me gosta, eu estou sozinho, eu estou sozinha, olha, eu estou cansado dessa vida, porque eu não sei o que eu faço. Pera um pouco. Graças à fonte, está entrando agora no planeta muita luz que vai fazer a gente entrar no sol do esclarecimento, a luz do amor da criação por todos os seres.